Zala présent. Esteja presente. To fandi na kimia kasi. Pegamos. Mutu azana kiti azala liboso ya batu ya baputa te. A pessoa que tem cadeira não Ezala fica te. de frente aos que têm pano. Tá sentado. To fandi kasi na kimia nzambe azala na biso. O Senhor esteja conosco. Ok, to bateli kimia. Mantemos silêncio. Grand thème na biso balobi ezali la victoire. Está a dizer é a vitória. Victoire ezali impact ya kosala alliance. Ya kosala relation na nzambe. Fazer relação com Deus. Nzambe akotiela yo enemi na nzela. Deus pode até colocar o inimigo no seu caminho. Oyo azokembisa yo. Que está a fazer-te sofrer. Soki oza na relation na nzambe te. Se tu não tiver a relação com Deus, yo moko koboya. Tu vais negar. Soki okende nga na kokende. Se tu fores comigo eu irei. Soki te na kokende te. Não, caso não, eu não irei. Mwasi awololi yo. A mulher mobali mobimba. Homem desse akendaka banzela ya mabe. Vai no maus caminhos. Aoka kosilisa likambo te ezonyokola ye. Consegue terminar com a situação que lhe perturba. Nzambe pe aza mayele. Deus também aosilisa likambo na nzela ya mwasi. Ele está terminar os problemas, casos através da mulher. Eza bongo. É assim. Soki mutu aza molongi te. Se alguém não for vitorioso, nde aza mutu ya defete. É alguém de derrota. Aqui se defete na defete. Derrota sobre derrota. Mikolo nyonso opesaka kaka mukongo. Todos os dias você só dá costa. Soki bazolanda yo olie yo pota osilisa likambo. Yo olembelaka na yo kaka na nzela. Terminar a mesma situação, tu ficas cansado ao caminho. Soki oza victorie te. Se tu não for vitorioso, oza mutu ya defete. Você é alguém de derrota. Yango nde ozolela. Por isso tu choras. Elakisi wana bazotalisa guerre. Está mostrando uma luta, bitumba ezali. A luta. Mais lokolo ozotambola bien te. Mas como tu não andas bem, nani yango akolongisa yo? Quem vai fazer te vencer? Le Dieu des armées azali nzambe na biso. Deus do exército é o nosso Deus. Sikoyo yo oza na ngambo mosusu. Mas você está no outro lado. Nani yango akobundela yo polonga? Quem vai pelejar por ti? Ozalaka mutu ya defete. Sempre alguém. Nga naza mwasi. Eu sou me banyinga ozoyoka nzambe alivre enemi na maboko ya mwasi. Combien mwasi akoki kosilisa pe likambo oyo elelisaka? Pode terminar uma situação que Debora aza mwasi ye mutu asololi na nzambe nde ayebisi mobali. Ana aza mwasi yake okonsilite nzambe nde aye kuna na mwana yango azalaki na posibilite ya kopesa ye kombo yango azalaki na posibilite ya koloba ete nazozongisa ye. Yo ozongisaka eloko eza ya yo te. Mwasi oyo asalaka te ngai mobali nanga aza demo apesaka dime te mbongo na yo eza te mobali nanga asambelaka na ye te me alingi apesaka dime. Mwasi alingi mobali apesaka dime na eglise. Oza enemi ya croix. Eza ya yo mpo pesa eloko kombo ifo ezala ya yo. Oza oblige kolite kino longa eloko ya mutu mosusu opesa yango kombo etali yo ngai te mutu na te. Prophétie. Gloire yango nde victoire. Glória é a vitória. Elakisi mutu soki alongi. Quer dizer, se o homem vencer, nazwi gloire. Recebeu a glória. Okotambola tête levée. Tu vais andar cabeça erguida. Na Levítico 26 verset 13. Levítico 26. 26 verset 13. Verso
verso 13, Nzambe alobi eza ngai te. Deus disse, não fui eu natambwisaka bato tete leve. que faço com que a pessoa ande com as cabeças erguidas. Elakisi ntango ozalaka boye esclave. Quando você era assim, escravo. Nzambe ifo akota bitumba, ifo ozala na kati ya relation na Nzambe. Po atelemisa yo mutu. Para ele levantar a sua cabeça. Soki te esika nyonso bato baza soni na soni. Bato baseka te, bato bayemba te. Não podem cantar, não podem rir. Victoire égale succès. A vitória é igual ao sucesso. Elakisi na longi. Quer dizer, eu venci. Nzambe alobi na Deus Josué. disse ao Josué. Josué. Mosali nanga Moïse akufi. O meu servo faleceu. Memelanga bato menga moko na kozala na yo. Leve essa show, mas eu estarei contigo. Nakotombola yo liboso ya peuple Eu vou hoje. te exaltar perante este povo. Meloko kosala. Mas o que tu vais fazer? Ko perdre courage te. Não perca esse courage. Ba yebisa yo kutomba na mema saki ya Moïse. Quando eles te falarem, ko perdre courage te. Pode détacher yo. A pasta de Moisés. Tambola selon ordre nyonso na kopesa. Segundo a ordem que eu darei. Yango nde okolonga. Daí é que tu vais fazer, é que tu terás o sucesso. Meio te soki balobi oyo nani? Quando alguém dizer, nani azo dirige bino? Quem está vos dirigindo? Oyo nani? Oya bana wapi Josué? Oya bana o mema paste ya. Esili o perdre courage o tiki. Soki o tiki mutu oyo wana. Se tu deixares essa pessoa akoluka azwa menzamba akopona ye te. Mas Deus não vai escolher. Place kotikala vide. E aquele lugar vai ficar. Est-ce que vous avez la message? Amém. Quand est-ce que défaite ezalaka? Quando é que surge a derrota? Oza porter ya sacre. Tu és o portador de pasta. Ombre zwa yo. A honra de Deus, a sombra de Deus atingiu. Eloko liboso ko perdre courage te. Primeira coisa, não perca na linha na tombola yo. Ponzela nze longa kuna. Todo caminho. Yo mto banda wa mema yo wapangisa sapato. Você que limpava os calçados. Quand est-ce que ba ko honorer yo? Quando é que vai ser honrado? Yo ko perdre courage te. Não perca a coragem. Potango ba koma na Jourdain. Quando você chegar até o Jordão. Ego yinda mabe. Aí é que vai tokotala biso mer rouge eza Moïse mtu alekisa biso. Josué oyo akokoka. Menzamba lobi nazo tombola yo. Mais soki o perdre courage pona oyo bazoloba. Coragem pelo que as pessoas dizem. Okotikala na etana yo. Vai ficar no mesmo estado. Yo mtu koyeba. Tu quem sabe. Égal succès. É igual sucesso. De porter ya pasta. Do portador das pastas. Kino porter ya bato kino na kana. Portador de kuna nzela nde ozokende kofongola bamiri ya Jericho wa Jourdain. Você vai abrir os caminhos. Mutu aza victoria perda a coragem te. Vitorioso, não perde a coragem. Amém. Ko perde coragem te. Não perde essa coragem. Soki ennemi azo doubler effort yo doubler pe courage. Ye azoloba yo pe na bonzambe ozokembisa kaka. Você também na divindade vai sempre. Succès égale triomphe. O sucesso é igual ao triunfo. Olonga vencer. Você só olonga kaka. Você só vence. Kosala succès il faut kolonga lisusu. Eza te na longa kituru wana. Vencido outra vez. Yambalo oyo na longi tete. Victoria azalaka bongo te. Mutu aza na relation na Nzambe. Aza molongi kino na éternité avec Dieu. Ko triompher. O triunfo. Triunfar. O triunfar. Você triunfou. Surtout kufa yo kanga yo te. Principalmente a morte não vai atingir. Kufa na yo. Morra. Me ba okuta yo fandi. Mas vão te encontrar sentado. Oh, amém, igreja. Bago loka yo. Vão te feitiçar, te bruxar. Bago kene okunda yo. Vão te enterrar. Soki babaluki boy. Mas quando virar. Bamoni yo, amém, ozotambola. Yango triomphe. Esse é o triunfo. Wana nyonso il faut kozala na relation na Nzambe. Tudo isso é estar em relação jamais com Deus. Relation en dehors ya Nzambe, jamais triomphe, jamais succès, jamais victoire. Jamais triunfo, jamais vitória. Libanda ya Nzambe. Fora de Deus. Pour perdre courage, pour balobi. Você vai perder coragem porque falar. Yango wana eloko ekolongola na bonzambe yango. O que vai te tirar da divindade é isso. Bapasteur na badiakonese bazala makango soki balobi bongo diakonese akoloba ngai na kosala lisu te ata balobi sainte na kosala te. Est-ce que eloko eza wana? Isso tem o quê? Est-ce que place wana eloko eza? Aqui mesmo tem o quê? Tem problema? Problema eza te? Não tem problema. Eza masolo bato basololi na bango eleki. Só conversaram e passou. Eleki? Passou.
Essa différente, victoire é différente na défaite. A vitória é diferente de uma derrota. La défaite c'est l'insuccès. É insucesso. Mukolo moko te o sala succès kolonga. Nenhum dia. Nazaki na bassin ya nini ya masango. Eu tive uma banheira de milho. E como que de bassin? Agora. Eu comi 2 sacs, 3 sacs. Se multiplicou. Wana ya batu basala succès bazana na relation na nzambe. Mais batu ba se détachaka. A pessoa que se desloca. Agora bandana 10 sacs. Vai começar com 10 sacos. Agora na bassin. Agora vai ficar com uma só banheira. Lobi okuta tega ali amanhã sute. Já não vende. Me banhinga tena zala que ne louco hoje, agora como eu teka hoje, agora como eu teka hoje. Wana déjà de fête, ezo dependre da relação. Il faut oieba. Eza un succès. Mobali a pesa mbongo alembi na ye. Na wa pesa ali sute. Eza lokola mapa ya Kinshasa. É como os pães do Kinshasa. Mapa ya Kinshasa. Os pães do Kinshasa. Soki olobi na zozo mapa na boulangerie. Se tu fores para a padaria tirar os pães, Osana 100,000. Você tem 100,000. Osana $100 na eu changer yango. Tô $100 vai trocar. Pona na bana kozwa mapa. Para eu começar a buscar pão lá na padaria. Pona fin de mois vou pensar para o final do mês eles vão me dar percentagem. Il faut usar muto a sala comercial pour calculer. Que mbongo na bimisi eza ebele kolega pourcentage ba pesa ngai. Você vai tirar muito. Bato wa Kinshasa bazawa. Hein? Muito compreender que nós vamos succès. Não vai compreender que il faut usar na dollar na changer yango 100,000. Eu troquei 100,000. Nós vamos a mapa ya 20,000. Eu só recebo pão de 20,000. 80 na bomba yango. 80,000 vou guardar. Togo ya bana bale mi bale ya 1,000 kwanza. Os filhos vão comer de 1,000. Voisine azwa ki ya 1,500. De 1,500. Pesa mbongo. Me dá dinheiro. Lobi papa nanu ayete wana bazwaka basi ya Kinshasa bazwaka po papa. As mulheres do Kinshasa recebem para bango bazwaka te po ya kofuta te. Papa nanu ayete. Basalaka jamais lokola basi ya Angola. Oh nakena sombi biloko. Bongo etika na futa mapa te basi ya Kinshasa bongo te. Depois o troco vai pagar os pães. Papa mtu alobaki tozwa mapa. O pai que disse para nós nanu ayete. Leka lobi na tongo. Passa amanhã de lobi na tongo. Amanhã de manhã. Abimi. Já foi trabalhar. Yoga bamiyibi yoga bango. Tango goya na tongo yo okozwa mapa mususu. Você lá vai buscar. Lokola za cliente na yo za oblige ko lekela. Você vai passar. Nazwa kaka po esala 5,000. Para fazer 5. Oleka na. Para você passar. Tango oya pesa ki yo te wana. Na oyo mususu apesa ki yo ndambo. Yo ke yesika ochaki 80. Onde você me dá 80. Oh, na Kinshasa é bom. No Kinshasa é assim. Pô, na frente de uma pessoa porcentagem. Ngai na gente 35,000. Eu recebi 35,000. Mas só eu controlei $100. Controlar os $100. Esse na mapa. Acabou nos pães. Ela disse usando perde. Quer dizer, você só tem perto. Bem succès, ba comprar na bongo te na zaiki na mbongo. Não comprei. Yango na changer aqui. Dinheiro é o dinheiro que eu troquei. Na perdre. Eu perdi. Égal tourner les dos. Igual dar a costa. Josué 7:8. Josué 7:8. Que dirais? O que direi? Car Israël a tourné les dos devant son ennemi. E o Israel tornou a costa. Biso tozali bota ya Nzambe. Nós somos povo de Deus. Aí mboka ya muke. Aí uma Josué 7 verset 8. 7:8. Biso nde tosilisaka bato. Me awa biso basilisi biso. Nakoloba nini wana soni sikoyo. Po olobaka na mongongo makasi. Biso toza ya Nzambe toza ba victorie. Bolonga kaka. Awa olobaka trop toza na Nzambe. Ozo contrôler te bato oza na bango soki bango pe baza ya Nzambe. Message eza bongo. Il faut contrôler na pourtour na yo. Bango pe baza ya Nzambe. Po Jésus azotambola bien na Nzambe na ye. Yango afuka maki Nzambe oli otika nga na ngambo ya Jourdain oyokisi nga soni. Nzoko osalaka na yo te ozala fidèle te. Nzambe alobi telema. Okoya kofinga telema. Kende kotala tour na yo kuna otuna.
Tu vais perceber o que está acontecendo. A compreender. Ele compreendeu que havia interdito. Tocar ou segurar onde Deus proibiu. Está mostrando onde está a derrota. Tu achas? Alobilam que pese sele que mura. Muto sali masumo na yo. Yondo okufa. Me na tango ya Eli wana. Naquele tempo de Elias, bana basali masumo. Os filhos pecam. Samuel. Oza mwana muke yebisa ye. Você criança, não sala likambo so bato bako supporter yango te. Que as pessoas não irão te suportar. Bako ndima tete ngai na Eli to zala bien. Que eu e Elias não sala likambo yo lito yebeta nanu te. Que ouvidos nunca mais ouviu. Nini yango azo sala? O que estava fazendo? Bana na yo bazo sala masumo. Retorno yo Eli ozala na yo bien. Elias, tu és boa pessoa. Nazo boma na bana. Eu vou matar os filhos. Après tango yoka sango. Depois quando tu ouvires a notícia. Po balingi ba acabar yo. Porque querem acabar com. Yoka nisi arche. Mesmo arca. E aliança. Da aliança. Ata okenango. Mesmo você. Yo za filisteu. Você é filisteu. Oyebi código nango. Você conhece o código? Eza operacionel so que eza na terrain nzambe. Eza bongo. É assim. Arche nzambe. Arco de Deus. Il faut na terrain approprié. É no terreno apropriado. Il faut na terrain approprié pour sala. No terreno apropriado para ele funcionar. Est-ce que nzambe azana ngo afera ko defendre arche te ezokende. Não pode. Ye alingi ko acabar na libota hoje. Acabar com essa família, com esse povo. Kopesa mukongo na enemy. Dar a costa no inimigo. Na tiki na ngana ngo bana okeni sua igreja te wana opesi enemy mukongo. Igreja, você deu costa ao inimigo. Uza mwasi alibala ata mumbali azui basi 4 5 me yo uza mwasi alibala. Okovanda na yote ndenge ngo bima. Oyo azanga mobali ali kolongwa na celiba. Akota na libala. Yo oyo uzana mobali na yo. Obima na yo opesa mukongo na enemy. Vai dar costa no inimigo. Maledição yango wana. Essa é a maldição. Basi wana balandaka na bango mbongo. Aquelas mulheres só seguem dinheiro. Só que dinheiro é sili. Se acabar o dinheiro, é sili libala pesa te. Acabou, lá também acabou, o casamento acabou. Por que eu pensa mukongo na inimigo? Por que dar a costa no inimigo? Oza mulongi te. Você não é vencedor. Nakoloba nini? O que farei? Batu ya defete balukaka iloko akoloba. Ngaye na zize misiko nakoloba nini? Procura o que farei. Yo za mwana classe ze mozo aki yango yani. Como o que eu vou nakoloba dizer? Nini pa papa na ngai. Você conseguiu a gravidez como? Nakoloba nini? O que eu vou dizer? Wana batu ya defete. Memolongi, merci. Merci Nzambe, Nzambe olongisi ngai. Obrigado, Senhor. Na psalm balobaki na biso esengo na mutu oyo psalm 1. Bem-aventurado este homem. Mutu oyo atambolaka sena ba conseil ba méchant te. Po ba méchant Nzamba panzaka bango lokolo esobe. Deus tem lhe espalhado como se fossem batu ya defete Nzamba panzaka bango ko disipe. Tozokende. Batu ya defete. Nyonso ya yeba panzaka. Tudo dele. Azaki na bana panzi bango. Azaki na libala ba panzi yango. Azaki na mbongo ba panzi yango. Azaki na santé ba panzi yango. Ba méchant bazana sous protection Nzambe te. Nyonso ya ye. Tudo que é dele. Yo lo bate noko. Tu não vai dizer o tio. Noko akolekela na ye wana. O tio vai passar por aí. Mais muto ya panzaka biloko. A pessoa que tem espalhado as coisas, estragado as coisas. Po ye a protejaka. Porque ele protege. So nyonso ya yo esili yo. Tudo que é seu acabar. Yo mona noko te yo. Você não vai ver o tio. Tala protecteur, ozalaki wapi protecteur? Onde é que tu estavas, protetor? Nzambe nde. Deus. Biso na mundo ya favor. Nós no mundo de favor. Nós na fer mingi te ofandela ndoki. Nós não temos muito a ver ou sentar mesmo falar sobre os bruxos. Bem muito a compliquer a vida. A pessoa que complicou a minha wana bino ngai te. Aí vocês. Ngai na mundo ya favor. Eu no mundo de favor. Nós na fer mingi te. Eu não tenho muito problema. Nanya che nga kale na nzela te. Colocou aí barreira. Ngana zana fer na Nzambe. Eu tenho. Nzambe ifona leka. Oh amen. Onga ifona leka nzela eza ya yo Nzambe. O caminho é seu. Ye akoyeba ndenge ko transplanter enemi.
kolongola ye esika azali nga naleki apres azongisi ye ntango akokutana na yo oyebi te mpona nini batelemi nga na nzela mpona nini batelemi nga na nzela ntongo ekotana butu ekoyinda mpo akozalela wana oyebi te yo oyebi te nani alongolaka benemi na nzela ngai te ngai nazala na affaire te oyo asali ngai nazala na affaire na Nzambe. Nayebisa bino te. Eu nunca vos falei antes. Na Esther na 12 ans. Quando eu tive 12 anos. Nayebisa 12 isso que eu não me lembro muito bem se 12 anos. Asali diarrhée butu to memi no hôpital. Bazongisi biso butu. Abandi kosala ba convulsion. Comecei a convulsionar. Na tongo alobi otianga na po. Na manhã a menina pede o bacio. Colocaram a menina no bacio. Balusi muto. Ela virou a cabeça e bateu na parede. Alobi Deus me perdoa. Disse Deus me perdoa e fechou os olhos. Eu não tenho conta a dar. Quem está a morrer? Eu bem sabia. Eu tenho um soberano mestre. A filha virou a cabeça. Bateu na parede. E eu toquei e disse, Senhor, eis-me aqui, Florence. Eu sou a Florence. Eu disse, Deus, eu sou a Florence. Quer dizer, eu sou a mãe dessa filha. Nazana affaire te kufa. Eu não tenho affaire te. Não tenho conta a dar. Yo ye deja musala na ko lelisa. Na bana ko plaider lisusu na yo. Fazer chorar. Na fuka mela yo. Eu vou implorar. Nazana affaire na maître. O que eu tenho conta a dar é com o mestre. Você não viram Elias? Moi si mwana kofi Elia oyo kolukela nga problème. Olia luka Nzambe ayebaki ete. Elia lobi Nzambe yo pe. Ata babomaka. Mesmo que matam. Ata esika otindika na ya kolala kolia. Você me mandou, me enviou para comer e dormir. Mais so yo bani koluka noko na yo ayaki na tongo awa. Deus esteve aqui. Mwana kosala nini yo? Vai morrer. De fete yaga po yo fandela likambo. Porque você fica aí sobre algo. Yo fandela likambo te. Você não vai ficar ali sentado sobre o assunto. Fandela mokeli. Senta sobre o assunto. Yebe loko ko sala. Ele sabe o que fazer. Po bando ki soki otuni. To sala nini antuka. O que nós podemos fazer? Já não temos nada. Bom mema na igreja. Leve na igreja. Ayebi ndenge akangaki. Já sabe como. Mendenge kofongola. Como abrir não sabe. Yeba fongola zaka nango po atalisa yo malere na yo. Ofongoli awa obebi. Ofongoli awa ofandi. Ofongoli awa obeli. Ofongoli awa modi. Ba porte fongola zaka nango kaka yango wana. Ele tem só este. Yako bebi saka. Estragar a pena. Me fongola. Mas as chaves. Ya glória. Da glória. Ya zanangote. Não tem. Ya kangaki. Fechou. Mosikoli na ngai. Meu nazana redenteur na ngai. Ya zelaka bakangi kangi. Azotala. Ele vai ficar a olhar. E azo compreender te. Ele não vai compreender. Azana affaire na nani. Não vai compreender com quem ele tem conta a dar. Mestre abandona azotanga bakombo te. Tá aí sentado. Ngomzo na lebite alongwa na église na bangwa ya na penyele. Que o fulano de tal sai da sua congregação e vem na minha. Na moni batie singa ya jaune na porte ya église ya penyele. Batie na katikati ya jaune, batie likolo ya jaune. Meteram por cima de outro fio aí no portão amarelo. Abia kangi po bato bakota te. Disseram fechou. Premier jour nazo invité na biazali na penyele. Tango na ye na tongo nga pe na sopi mafuta awa. Na sopi mafuta awa. Na lekisi loboko. Na nyile yango. Na moya ye to sambeli. Na tunie nini? Oramos. É o quê? Alobi. Tango abimi libanda. Quando saiu. Mama na bosani. Mãe, eu me. Na moni lelo na ye na papa leki na ngai. Directement po kindoki na bango eza baba na beta bambunda. Na bomoto boy bambunda. Ela é deles batucarem. Aleki. Passou. Alobi. Lelo na ye na tata leki na ngai ya. Hoje eu trouxe o meu pai pequeno aqui. Ela quise na butu. Quer dizer na noite. Logola yo bengi na yo sambela awa. Você me convidou para ir congregar na tua na ye na papa leki na ngai to trabalhar na ye. O meu pai pequeno que nós trabalhamos juntos. Aleki directement esiga mbunda eza po abeta. Onde estava o batuque para batucar. E aí ele disse,
Hoje é primeira vez. Hoje é primeira vez. Passará bom, ela disse vai na etide na no terra. Ele veio ainda para estudar o campo. Amém. Lelo mkole liboso. Hoje é o primeiro dia. Passará bom, tem zonga volta. Est-ce que ngai naza na affaire ya moto ya kangi? Que eu? Ou bien naza na affaire ya moto ya kataka basinga po bato bakota? Eu tenho conta dada com a pessoa que anda. Oh, esse é bongo. É sim. Só que te oya kozala enemi na yo. Inimigo tua inimiga. Esse é bongo. Oya afinga que ngai enemi na ngai. Esse que me ofendeu é meu inimigo. Mas ngai tena okene. Eu também não irei, mestre. E ele sai para respeitar bato. Diga para ele saber respeitar as pessoas. Lobi akoya sali. Amanhã vai vir. Eu já na feira tenho tu na por no fim aí. Eu não vou lugar para problema te. Você me ofendeu. Quem é mestre? Você procura um problema, vai mestre. E ele sai a to sabato. Diga para essa pessoa para começar a obedecer, respeitar as pessoas. E eu akoya sali. Ele vai vir. Tá aqui. Eu sou bem magaga muito malamu. Você sempre é boa pessoa. Amém. Liboso é nzambe muito malamu, liboso é bato muito. Perante os homens também boa pessoa. Vai vem quero me sara na bango ya ngwana. Vencedor, o seu trabalho é esse. Balobi oza lokola esobe oyo mopepe memaka. Você como capim que o vento leva. Muto aza na defete. A pessoa que tem aviva kaka desolação. Makambo elekela ka ye kaka. Ngai desolação, aza désolé. Nandima kite eu não acredito. Nakendaki na montagne. Eu fui ao croyant que muto aza na nyongo na ngai. Que tem a minha dívida. Alobaki akokene vendredi. Na sexta-feira. Ayete. Ele não veio. Naza désolé. Mukolo mususu lisusu te. Nenhum dia. Aviva kaka desolação. Décepção. Wana motema e baby. Aqui o coração estragou. Pô, eu logo banau esperei. O que você esperava, você não conseguiu. Motema e beba kaka. O coração só estragou. Batu a defeite, desolação e partage. Decepção é a partilha. Nasa désolé. Estou decepcionado. Eu não acreditava. Batu a defeite. A pessoa de derrota. Bazala hors de lui-même. Está sempre fora de si. Oyo ngai. Esse sou na eu. Koma na niveau yo. Hors de lui-même. Andi magate eza ye. Oyo azonyo kwa maboy. Mikolo nyonso. Est-ce que ngai? Ngai. Na Koma na niveau yo. Hors de lui-même. Akondima, il faut kondima eza yo. Tens que acreditar em si, aceitar que você é. So yo bongisa ba relation mususu a dehors ya Nzambe. Il faut kondima eta wana oza olobi eza yango. Tu tens que aceitar esse estado que tu encontras. Eu não acreditava. Ngai, oyo ngai. Esse sou eu. Depuis tongo nzala. Desde manhã fome. Pondu ya pamba nazolia pe. Isaca simples, estou a comer à vontade. Okolyango. Tu vais comer. Você é obrigado a comer. Hors de lui-même, ela quis fazer um dimategues aí. Não acredita que é ele. Est-ce que vous entendez? Bien, très bien. Profecia nas opes. Profecia que eu estou a dar. Batei aqui com nós. Pregaram. Balobi, se eu sair uma relação na Bale, por exemplo. Se tu tiveres relações com Bale. Baloba que Bale é igual sans suite. Bale é igual sem continuidade. Na pesa a resposta. Não dá resposta. E a opção me vender. Por isso Salmo 22. Balobi ngana zanyama yoga via batu ya defeito. A vida dos ngana zanyama na za mutute. Pona ni nzamba pesa ngai ya note. Na siri ba prière nyonso. Eu já acabei todas as respostas. Ngana siri ba prière ba kiti elembi. Boga na usomba msusu. So que você soma, esquece para Marquês. Desculpa. Para saber isso. Consoma oyo meia toko eza wapi? Essa aqui ou aquele de Napa. Ok, merci. Bosunga biso. Ajudem-nos. So que bokuti ba pasteur nanu ba fandite, bozo ba kiti te. So que bozo mitema malamu. Paciência somba ya ye, justiça somba ya ye. So que nani mususu ba somba ba kenda. Outros compraram as cadeiras e já foram embora. Bosomba ba cadeira boya nango. Os bancos trazem. Koyaka tem mtu aliboso yo moko zio weli yango lisusu. Não compra e você viu primeira pessoa da tirata. Somba ba kiti yaka nango. Na mbongo ya dimte. Não compre cadeira com dinheiro do dízimo. Ya ba don. Don com dinheiro de dons. OK. Balobi Bale so yo sali na relation. Se tu fazer
vezes a relação com Baal. Vina yo kozala kaka défaite. Só vai ser mesmo derrota. Yango biso mvende lobi ngana za nyama. Soki oyoki mutu alobi nzambe biso nyonso tozana luanga biso nyonso toyaki koteka. Biso nyonso toyaki luka mbongo tozana bana. Yeba ete aza mutu ya défaite abandi. Abandi. Biso nyonso toyaki koteka. Mutu ayaki kotekela munyinga wazate. Bo libere mitema banyinga pe bateka. Yo koyamba yete azana défaite. Não responda. Oh, azana défaite. Kisi asalaki il faut renouveler yango. A bruxaria kende oluka kisi o. Que fez tem que renovelar. Sio naza nyama. Eu sou animal. Yo ilali tabandoki tala ndoki. Ao seka lobi ngai mtu nasala bongo. Kende ubaka kindoki yaka epa yankolo. Elali ozo seka nini? Bafinga ka yondoki. De ofender bruxa. Balobi soki mutu azana défaite. Se alguém tiver derrota, ou consulter ba magicien. Vai consultar os mágicos. Yo mutu pekisa biso toza nzambe. Makambo biso tosala kate. Ou kosala yango. Tu vais o fazer. Ou kosala yango. Tu vais fazer. Emile oyo kwei kuto eza muke na yebisio. Bita pesa yetoko, pesa yekiti. Balobi o consulter tolandi awo. To pesa prophétie. Pota mususu na suka ejibile. Nzambe amona yo. Pourquoi na longa kate? Vina nga défaite. Soki nazo tambola selon loi te. Nzamba kotika ngai. Babiloko na boya deja. Na kozongela yango. Yango nde ko consulter ba magicien. Saula lobi na royauté na ngai. Mutu moko te a consulter bandoki. Metangu ye moko abukilwa. Quando ele quebrou a lei, Nzamba zolobela ye nina prophétie. Não lhe falava nem nina ndoto. Ye moko abuki mibeko. Quebrou a lei. Alongoli bilamba ya bokonzi. Roupa. Kolongola bilamba ya bokonzi la kisi. Tirando os vestes. Yo muto yoka sonyi. Quer dizer, você yo muto obatela bonzambe. Você é alguém que protege muito bem a sua divinidade. Okosala makambo yo pekisa batu basala yango te. Coisas que você já proibiu noutra pessoa. Mususu komi bongo. Se calhar você já está nesse estado. Nazalaka bongo te. Eu não era assim. Menga moko pe nazokama. Mas agora está makambo nazosala eza yango te. Estou a fazer não eza própria na batu ya défaite. Igualmente. Soki azolonga te aza obligé touche à tout. Uma pessoa que vive derrota é obrigada em tocar em tudo. Eu não gosto de pedir. Mas tu vais pedir. Porque não está dar certo. Oyo wana fa passer. Nenga na yoka zotonga mututele. Po asenga ye bo bana senga ye pondu fufu. Lhe pediu kizaka. Ngana senga yete. Eu nunca pedi a ele. Butu yinda tongo etana. Mbongo ya limete ezate butu ya ngoyo. Biloko nyonso zana ngo. Tudo você tem. Me oyoka ka yendenge alobaka. Ouvido ela falar. Ozana 200 te po somba limete. 200 para comprar caixa de fósforo. Osala nini Vai fazer o quê? Wana obani ko bongisa ngo bongo na limete yango eza iloko. Eza iloko te. Também é que azo compter parmi bato nyonso basenga ya limete. Pessoas que têm lhe pedido. Ba classifier yo. Também vão te classificar. Eza bongo. Soki okomi niveau wana. Se tu chegar até neste ponto. Oyo zalaki na zalaki mutu. Eu era pessoa. Soki na sengi na nzamba lobi. Se eu pedir a Deus. Niveau ngana komi yeba ete eza défaite. Nível que eu cheguei é uma derrota. Eza próprio na bato bakendaka bangambo mibale. É próprio das pessoas que vão em dois lados. Bato ya défaite bazaka irritation. Kosilika pamba. Irritation. São irritados. Irritado. Defeito, só que muito alongue te. Se alguém não vencer, muito alega na terrena aí te. Que ninguém passe no céu. Na banzala na ngana zoyoka. Com as minhas fomes que eu estou só o mobile kasi. Se for só usa na bongo na yo, só mapa na yo na tanda na sumo na yo. Só usa na bongo ya sumo te. Se não tiver. Bolo bisanga te na banzala na ngana zoyoka. Ba otindela nga bana. Mwana ya ye. O filho é dela. Oya linga komema. Que gosta de levar. Soki ayo kinzala. Agora quando tiver fome. Asangisi na yo mama na ye. É mãe.
Irritation. Irritação. Yoka David abomi 10 000 ngai 1000. David que matou 10 000 e eu 1000. Balobi guerre bandi entre Saul na David. Depuis mukolo yango. Desde aquela data. De fait na yo etali yo. A sua derrota na sua yo obaka relation oza na relation na Nzambe te. A relação com Deus já não tem relação. So yo oza kanda ko siri te mikolo nyonso. Mwana leka liboso na yo te. Criança não pode passar. So yo balandeli yo. Se alguém te seguir como você. Eza na makambo esimbi te. Tem algo que não deu certo. Oh, amen. Est-ce que vous olanda? Eza na makambo esimbi te. Tem algo que não deu certo. Kanda. Sempre. Mutu alega na terrain na yo te. Ninguém passa. Likambo yango eza kaka oyo na tuni yo. Ou bien ozalaki na. Você já teve outro assunto ou outro problema. Próprio abatu a defeite. É próprio das pessoas que vivem a derrota. Yo pastor azomodir bandimi na share. O pastor espere. Os crentes no altar é porque esperava de alguma coisa. Pasteur azo espero frade. Pastor que está Paulo alobi na sen bino bokokolia na bandako na bino te botonda. Paulo disse, vocês não podem comer nas vossas casas e ficarem na sen oli ali pa oyo bachaka mike. Bo sangisa boyete. Balobi okokolia na ndako na yo tonda. Você não pode comer na tua casa e ficar repleto. Na igreja baliaka. Na igreja é para comer. Pasteur espoir na yenyoso. Esperança. Lelo tala bandi ko konte bato na bakiti. Contar as pessoas nas cadeiras. Bozala na ngote, bozala na ba poche bo bomba yango. Você tem a guardada. Bato combien déjà zo compter. Ba tête ya bien. Boas cabeças. Ba tête. Cabeças. Autala ba cabeça. Ba yebi déjà ba cabeça. Bana omi ba faux tête. Ateka kapesa ka dimite. Yo soki ba monyo ba lekisi miso. Quando ele te vê, passa. Irritation. Se vera não. Naomi susu dimanche wana yaki lelo. Domingo passado já vinha, hoje mais. Aí ele susu na igreja. Hoje mais. Ngara zo lugar bato. Eu estou à procura de pessoas. Badonateur. Daí lá ali envelope ya mlai luka kuna mbongo. 250. Envelope bem grande dentro só 250. Ya ngana ko conter yo. É o que eu vou te contar. Ngala baka bato ba pesa ka dimba pesa nga isika nyo stokuta naka. Acha que dá diz me. Ata ba pesa na igreja na conter ye. Oyo mbongo ya ochaka na igreja. Dinheiro só de meter na igreja. Bino. Vocês. Amém. Defeite, hein? É derrota. Oh, tô na defeite. Nós estamos na derrota. Só que usando a vitória, você usando a defeite. Olha a qualidade a batu usando a defeite. A qualidade das pessoas que estão a viver a derrota. Ba conta ba poche a batu na ilongi. Conta os bolsos das pessoas. Atali ilongi, ele munene antuka. Ele ateka. Oi ateka. Quero tu na eme só que a pesa gadim. Eu tala kaka eme, ateka kazana ba saque ya nini. Saco. Munene mulai. É grande, é forte ela. O Johnson, só que mama sakani na yeme na kozwa ye. Kena kozwa. Foi meu pode receber. Vem buscar. Yo kaka yeme ga chanja nini? Você não vê yeme. Ba pensie combien? Mana combien? Fufu. Ba pensie 500. Me deram 500. E a zongi si 5.300. Lingu nyonso yebi. Ete ezana mutu ali mbongo ya dim. 5.000. 5.000. Azuli kelemba ya 50.000. E recebeu que chiquila de 50. Oli a pesa. Em vez de dar. Alobi te na eza Samuel na ngai. É meu Samuel. Nazo trabalhar na aí. Eu vou trabalhar. Nago pesa aí bem cansado. Eu vou lhe dar bem cansado. Mutu aí na 500 na butu. Abayaga na moite. Pois eza biloko molili kasi. Porque são coisas extrevas. Ba de fete eza biloko molili na moi só que to découvrir. Ba pesi 500. Na muibi lokoso ya koteka wana. Olha também com aquela rapidez. Só que te ba oyo, ba jalu oyo. Só que te 5.000 na okenda obaka yango na zo bomba na oyana ngoli sute. Guardar 5.000. Azo tala bien te. Não tá vendo bem.
Azui 5.000 a pesi kuna. 5.000 entregou. Ya ye. Dela. Irritation. Irritação. Muto azaka boye. Defeito ezala bongo. A derrota é assim. Omoni mwasi oyo abanda kozela mobali na ye apesa ye mbongo po asala shishi. Soki apesi ye te eloko oyo abanda kozela. Mibali lokola basi. Homem como mulher. Irritação. Bana bakosila kobeta. As mulheres, as crianças vão acabar de chorar. Muto esali pasi basi bakolamba te. Cabeça vai doer, mulher não vai cozinhar. Irritação. Irritação. Bako memo no hospital pamba. Vão te levar no hospital em vão. Bako memo no hospital, vão te levar no hospital. Bazotala eloko te. Não olhar, não tem nada. Tension normal. Atenção normal. Febre não tem. Me cabeça. Mas cabeça. Tá. Oh, cabeça, il faut localiser. Você tem que localizar dor de cabeça. Só eu que muito. Eu sou capaz, cabeça nele. Tá doer cabeça como? Ah, eu sou canisa. Aqui na parte. Ezali kama umemela no hospital, só eu que muito. Se você ouvir alguém. Eu sou eu cara sou eu caboi. Dor aqui assim na face. Elo te asili kina ndenga ko sakana te. Não tem nada. Moi nyonso mobali yo soki ayendenga na kofinga ye. Soki na moni ya pusani boy. Babiloko wana. Essas coisas. No hospital ba umane eloko te. No hospital não vão ver nada. Yo futa kaka. Você paga só. Égal insatisfaction. É igual insatisfação. Omoni ba irritation na eza mutu aza insatisfait. É porque alguém está insatisfeito. De fait, mukolo moko te mutu akosepela. Azala kaka mawa. Yango nini yango? Problème te. Obeli problème te. Likambo problème te. Insatisfaction. Insatisfação. Kende kokisana mposa na ye. Vai. Nzoka ye pese kaka. Afinal ele também ri. Nzoka se kaka. Afinal. Ezana mibali mususu epana bango ba se kaka te. Na casa dele não consegue. Mobali nanga se kaka te. Meu marido não ri. Lokuta. É mentira. Kende na ye ayer. Ele leva só num outro local. Kende batama kaka na cima nzete. Vai esconder por detrás de uma árvore. Oma mino olhe de trande. Mususu lisusu. Outro tá aqui. Bala ni bosana mwana mobali nanga seki. Nani? Meu marido a rir quem? Azaka irrité. Ele é azaka insatisfait. Insatisfeito. Lokola basi nyonso bakenda koteka lingaka yo kende koteka. Kende ka koteka yaka na mbongo ngo pesa ye soki akoseka te. Você vai vender e traz só todo o dinheiro, vai ver se ele não vai. Oh, amen. Soki osa victorieuse. Se você não é vitorioso, mwasi ayava lobi kasi ndenge ngana yaka nango. Como eu também tenho levado em casa. Mobali na seka kaka soki na mbongo. Kasi epe azwaka ya ye. Você também não recebe dele. Mais ba vainqueur. Os vencedores, pas de plaintes. Sim. Oh, amen. Balongi. Os vencedores. Mukolo moko te plainte. Nenhum dia. Alors se plaindre pona nini kasi. Vai se queixar por quê? Balongi ako se plaindre te. Ye kudu nzambe oyo. Nasalelo nini lisusu. O que eu posso lhe dar? Bolukela nga terreno sombela nzambe. Terreno vou comprar para Deus. Plainte ya nini? Queixa de quê? Ngana longi déjà. Eu já venci. Davi asalaki bongo na 2 Samuel 7. 2 Samuel 7. Nathan yebisa nzambe. Nathan, diga ao Senhor. Naza molongi. Eu sou vencedor. Namoni bato bakufi na bitumba. Morrer, na badega na sali. Nzambe oyo. Lukela nga terrain na sombela ye. Num terreno eu vou comprar. Plainte ezalaka te. Não há queixa. Bana ko te localiser. Começa a se localizar. Soki oza mutu ya plainte na tongo. Na moyo ozalaki bien. Lobi na poko ozaki ya plainte. Você agora é queixoso. Wana oza mutu ya defeite. Você é alguém balongi. Os vencedores. Bango plainte ezalaka te. Não. Soki likambo ezali. Se há uma situação, há ayebi esika kokende nango. Sabe onde na esika ya plainte. Em vez de tu se queixar. Ba malheureux ba apresentaka plainte. Os malditos. Soki okotanga psomme 102 okotanga psomme kuna oyo les malheureux qui répandent sa plainte devant l'Éternel.
mutu ya pasi ya mawa ndezalaka nzambe sikoyo yobinga te kasi papa na nga nde mutu asala wana aza malere me molongi aflechisaka liboso ya nzambe na ye ayaka koimplore nzambe na ye ayaka koimplore nzambe na ye diference ezali plainte plainte se plaindre ngai ngamtu na sala yango basali nga boye na okene pa nzambe ko implore nzambe le Dieu des cieux nzambe moyoki na mawa biloko eza mibale soki oza mutu ya plainte pas de plainte pas d'inquiétude pas de murmure bavainqueur bakomurmure nini os vencedores vai murmurar o quê? Yo oza mutu ya défaite. Você é alguém de derrota. Yango na 1 Samuel 17. 40 jours matin soir. 40 dias de noite. Ozo murmure pona ndenge nini nzambe azotindela biso Goliath ya mnene boy. Eloko ezotinda yo inquiétude yango wana. Ozo koka te. É isso porque você é incapaz. Me ngai David na ko m'inquiéter pona nini. David vou me preocupar por quê? Na koyebisa nazotambola liboso na yo. Na kombo ya nzambe na ngai. Mais yo, mas tu plainte. É só queixa. Nzambe yebike muto Goliath aza ya kala. É uma pessoa antiga. Ou t'inquiète kaka. Você só se preocupa, só se queixa. Vainqueur apresentera résultat. Le vainqueur présente le résultat fameux, résultat ya malamu. Os melhores resultados que chega suficiente. Eloko nini? O quê? Mutu ya Goliath. Cabeça do Goliath. Oye salaka bino mitu rouge. Que vos faz aí cabeça vermelha. Ngai David. Eu Davi. Nazokende nazopusana nazomona te mulai na ancienneté na ye na bitumba. A altura ou a duração da luta. Na verset 45 alobi ozotambola liboso na ngai. Tu andas perante a mim. Na bibundeli. Me ngai nazotambola liboso na yo. Eu estou aqui perante a ti. Na kombo. Em nome. Na kombo ya. Em nome de. Ei. Yango wana ba vainqueur. Os vencedores. Na yebe bitumba nanga. Eu sei que a minha luta. Ifo nzambe kaka. Apenas Deus. Oh, amen. Se otambola na ba kombo ya bato. Você deixa de andar com os nomes de pessoas. Bana oyo banyokoli ngai. Ba papa banyokoli ngai. Bandimi banyokoli ngai. Davi alobi likambo ezo nyokola ngai. O que me faz sofrer. Oyo ezo bangisa bato. Na otambola na kombo ya. A kombo ya. É que eu estou andando em Bible lobi David devint plus fort que les Philistins. Olingo zala makasi. Koleka likambo elekelaka yo na vie. Ifo kotambola na kombo ya Nzambe ya Israel. Kaka kombo wana. Yango nde elongisaka. Esse nome que faz vencer. Ezali c'est l'Éternel qui donne les noms. Ba vainqueur Nzambe apesa bango kombo. Il donne le repos. Il donne aussi le repos. E ele dá também o repouso. Yo zala kaka bwana ngai penza nzala oyo nzala oyo. Yo kasi solo bi nzala oyo osila te. Okoloba mabe. Você vai falar mal. Nzala oyo fukama. Essa fome ajoelha. Nzambe nazokoka te. Deus eu não consigo. Kolala nzala na kokoka pete. Fome também não vou conseguir. Nzambe liloba moko ekoki. Deus uma palavra basta. Okoyoka babeteli yo porte. Você vai ouvir alguém a bater o seu portão. Bakoyebisa okende kotuna mutu ya nyongo na yo. Vai perguntar a pessoa que está te devendo. Il faut à genoux kaka. É mesmo só dobrar. Soki te okosilisa bato koyina ye. Prostrar-se não. Murmure, inquiétude. Ba plainte mikolo nyonso. Queixas todos os dias. Il faut kotambola na kombo ya. Com o nome de. La défaite. A derrota. Égale imprudence dans les choix. É igual a imprudência na fé. Choix. Desculpa, escolhe. Escolher. Dimanche bateu biso le choix. No domingo pregaram-nos. Lundi, segunda-feira. Segunda-feira, sim. Choix. Escolhe. Eloko omoni le meilleur. Algo que você vê como melhor. Yango wana choix. Esse é na poni ko yima tango makambo ezosimba te. Na poni ko fukama na biloko mibale. Tango makambo ezosimba te. Na poni eloko shishi. Na kati ya ba relation oyo nazopona moko. Nini ezali le meilleur. Yango nde okopona. C'est l'imprudence dans les choix.
wana nde tozofongola prophétie. Aqui é que vamos abrir a profecia. De fait, pona nini olongaka te? Por que tu não vences? Yo olongaka te po tu não vences? Imprudence. Por que imprudência? Oyo salaka. O que você tem feito? Nakopona. Eu vou escolher. Est-ce que mutu basala ye po apona? A pessoa foi mensagem za bon cadré. Est-ce que tango nzambe a créa? Quando Deus criou? Est-ce que aloba opona? Criou e te disse para tu escolher? Yeah, pona déjà. Ele já escolheu antes. Banzete nyonso asali. Oyo kopesa mbuma, oyo kasa, oyo nini, oyo nini. Mwasi moko kaka pene na yo. Mobali aza moko kaka. Sikoyo okopona ndenge nini, okopona nini mususu yo moni wana. Vai escolher o que você viu. Soki ekomi likambo ya kopona. Agora, se tornar algo de escolher. Siko imprudence. Agora a imprudência. Lokolo boyi na yo eloko batia eza moko zwa oyo. O baby si okoti na ba relation mususu. Você foi numa outras relações. Siko nzamba oyebisa sala nini. Agora Deus vai te dizer, faz. Sala nini o. Mene bandeli ezali bongo. Ela kisi eloko ba présenter yo yango eza meye. Eloko mususu o comparer nango ezate. Lokolo luki ba relation mususu. Awa ekomi batie biloko misato 4. 2 a 3, 4 coisas. Pona. Escolhe. Soki osali imprudence. Est-ce que besoin de message ya sali? Soki osali imprudence, bo biloko batie ngo 5. Nyonso ekokana. 5 iguais. Imprudence dans les choix. Yango de fait. Oyo, nayebani na tata na ye na bala ye. Eu conheço muito bem o pai dela. Na longola bango na passe. Eu vou tirar na pobreza. Oyo. Essa? Nalingaka ye po. Eu gosto dela. Nako bala ye po na. Eu posso manter ela. Papa na yaza na possibilité. O pai dela tem a couvrir possibilité. Vai cobrir a possibilidade. Pauvreté. Vai cobrir a minha pobreza. Oyo aza kitoko makasi. Essa aqui é muito bonita. Minha família eza na mbongo te. Mas a família não bango tem. Nyonso 5. Todas 5. Baza na ba condition ya tem bem. condições boas. Imprudence dans les choix. Imprudência. Yakizi nzambe. Lokola yoli olukaki ko compliquer nzambe. Nzambe pe aluka ko compliquer yo. Aochelo biloko 20. Pona ebandeli ezalaki oyo eza ya yo, mwasi ya yo, mobali ya yo, biloko nyonso ya yo. Awa ekomi baza ebele awa pona. Soki osali imprudence. Vie nyonso. Se fizeres imprudência toda a vida. Vie nyonso defeite. Toda a vida derrota. Encore na église. Principalmente na igreja. Soki obali. Se tu casares. Oh, boia te. Não vais negar. Imprudence dans les choix. Combien basi tala? Bazolela. Combien mi bali? Mulheres, quantos homens estão a chorar? Imprudence dans les choix. Imprudência na escolha. É que esse muito poni kuna. Quer dizer, o homem já escolheu lá. Alors nzambe pe pode compliquer yo davantage. Akoya te na mwasi awo bezosala. Nessa na basi mimbale misato. Bazo se presenter na monde na pona wapi. Eu não vejo quem escolher. Otinda pasteur ye penzo kaza. Aza na ngambo oyo yoza. Também tá no lado onde você akosunga yo kopona. Vai te ajudar a escolher. Segundo muto ya lingaka. A pessoa que ele, segundo o amor que ele tango yo bala ye. Pasteur akozala lisute. Pastor já não estará aí presente. Choro. Soki batieli yo biloko na mesa pona. Se colocar aí as coisas na mesa para escolher. Essa tá boa. Oyo pe. Essa também. Oyo eza bien. Essa também tá boa. Sala noki. Faça rápido. Sala noki. Faça rápido. Kapesi 10 minutes ya kopona. Zela pardon. Nazi oyo. Ozi oyo. Soki balobi bafungoli yo miso. Ozi oyo. Abrir os olhos. É essa que você tem. Ozi oyo. Tete. Nana poni te. Ainda não escolhi. De fait, eyaka na nzela ya kopona. Imprudence. Nasala que imprudence. Eu fiz imprudência. Batie mutuka na ndako. Colocaram aí a casa. Nyonso olingi yango. Você quer tudo. Nyonso basombi yango na même prix. Tudo compraram com o mesmo preço. Awa ozana ka ndako na yo ya 2 chambres. Você tem aí uma casinha de 2 quartos. Oza pena caminhão na yo epola. Tem aí carro, uma lata. Siko oyo ndako en tout cas na yebite. Aquela casa que estão oferecendo, não sei como. Caminhão eu sou eu tenho que yango yebi wana conseil. Vender, esse já é conselho. O moni sou eu tenho que caminhão. Se tu venderes esse carro,
okosomba ndaku après osombi camion mususu me ya moins cher na zwi camion zwa fongola te ndaku po lala kaka bato ebele bakolala mais camion yo moko olembi deja zwa fongola ya mutuka te lokola boza de personnes yo ozwi mutuka munyinga azozwa zwa fongola te zela nana poni te so yo ke bakosaki ngai se você vai dizer me mentiram yoko zoga bakamio bakosomba yango ata esali 10 ans lobi ekozala lisusu te me mutu oyo asomba ndako bazokabela yo biloko nyonso mibale oyo oza nango te yo mpona kamio mpo koteka ekomi maboko ya nini marché noir segunda mão mais eza na sachet lokola yo moto opasoli yango na sachet ekomi nzambe okomplike yo na choix kende na yo esika ozokende vai onde você vai yo moto oyeba você quem sabe Genèse 14:11 Lot choisit pour lui toute la plaine escolheu uma cidade boa. Or il voyageait avec Abraham. Yo moto ozotambola na Abraham. Você que está andando com Abraham, não é possível você escolher. Pona nini kopona? Por que escolher? Yo ozotambola na Abraham. Você está andando com Abraham. Ela quis olingo te separer na ele. Você quer se separar dele? Osali relation mususu na ba berger na yo. Você fez outra relação. O te separer na Abraham. Com as suas ovelhas e você vai se Balobi imprudence dans les choix. Exemple Lot. Azo se détacher na Abraham. O chef ya mission. Se afastou-se. Po asangana na ye na ba berger. Balobi esika pona nzoka ezali côté ya Sodome na Gomorrhe. Baza fort méchant. Onde ele foi, é Sodoma e Gomorra. Imprudence. Nzamba akosunga yo. Olingo te détacher na Abraham. Nzamba akosunga yo. Deus vai te ajudar. Akosunga yo. Vai ajudar. Okopona côté ya Sodome na Gomorra. Sodoma e Gomorra. Il faut Abraham kaka po akenda kobimisa yo. Apenas Abraham para te tirar de lá. Matthieu 19:4. Mateus 19:4. Ah, soki mwasi asaliki ndumba bakokoboya ye. Se a mulher Moïse aloba yoka Yesu. Mena ebandeli ezalaki bongo. Ezali kama orepedie tango Nzambe apesi mwasi epai mobali. Quando Deus eza mitema na bino mabe. É maus corações que vocês homens. Yango Moïse aloba. Por isso, mena ebandeli ezalaka bongo te. Mas no princípio não era choix. O choisir soki mwasi asali. Soki mwasi asali ekobo na boya ye. Yesu alobi na ebandeli ezalaki bongo te. No princípio não era assim. Défaite. Derrota. À cause de la dureté de votre cœur que Moïse a permis de répudier les femmes. Au commencement, il n'en était pas ainsi. Na ebandeli ezalaki te likambo ya kopona. Elakisi eloko moko kaka pona yo. Eloko moko pona yo. Awa Nzambe ayebi il faut lela. Tu tens que chorar. Yango nde atieli yo biloko mibale misato. Por isso ele colocou 2, 3 coisas. Oyebi te kopona nini? Para você escolher, tu não sabes. Yo mto koyeba. Yango na Deutéronome 30. Deutéronome 30. Je mets devant toi la vie et la mort. Eu ponho diante a ti a vida e a morte. La bénédiction et la malédiction. A bênção e a maldição. Choisis la vie afin que tu vives. Mas escolhe a vida. Soki oyoki moto alobi na tie liboso na yo. Se alguém te dizer mene bandeli tango basala yo eza vie bapesa yo. Lokola osali ba relation na yo misika. Mas como você mais Nzambe compatissant, tolérant, azolanda kaka moto. Ele segue o homem. Tokotala soki balobi pona. Est-ce que akokende kobondela lobi eza mokolo ya kopona? Est-ce que moto oyo akobondela kotala Nzambe soki biloko ekozala ya 3 couleurs nazwa couleur nini ponela ngai nini ezali meilleur te lobi tokende montagne kopona lobi tokende montagne kopona me Nzambe na amour na ye vi bomoi akufa
A morte. Malédiction, bénédiction. A bênção. Ah, eu comi algo pão. Agora é de escolher. Aí eu vou usar a imprudência. Ele sabe que você vai fazer imprudência. Esse exame vai usar a imprudência na vida. Tem pessoas que fizeram imprudência na vida. Bazar. Tem pessoas. Imprudência. Wana nyonso resultat. E você detacher na nzamba. Nzamba gotika yo. Deus vai te deixar. Ago sunga yo sala imprudência. O pona bien te po, il faut zongela ye ka. Não escolher bem para voltar novamente a ele. Il faut zongela ye. Tu tens que voltar a ele. Hein, Cláudia? Ago sunga yo. Vai te ajudar. So yo kebo ye. Tango makambo yo yinda. Ogo zongela ye. Me yo ganzame. Você vai voltar. Me na swala nga. Mas na minha escolha. Na poni vi pona yo. Eu estou a escolher a vida pour vivre. Para tu viver. Senão vais morrer. Mais malgré ça. Mas mesmo assim. O homem não quer. Enfin, Apocalipse 2:17. Apocalipse 2:17. Oya zana matoya koyoka. Quem tem ouvido para ouvir. Ayoka makambo oyo bazoloba na église. O que eu estou a dizer na igreja. À celui qui vaincra, te souligner vainqueur. Aquele que vencer. Je donnerai. Eu darei. La manne cachée. Uma mana escondida. Mana na kopesa ya kobatama. Uma mana escondida. Soki olongi. Kolobete ba relation mususu na buki yango. Nalingi na nga ko vivre. Eu quero viver. Na kopesa man. Man eza eloko ezo utalikolo ekiti. Bazwaka yango na tongo makasi. Soki moyo ebimi ese disudaka. Mais yango moko batutaka yango na liboka. Mais soki moyo ebimi kaka ekuti yango ezana na matiti kuna. Ese disudaka. Balobi na bato oyo bakolonga. Bazokwesa ba relation mususu pona ngai. Bakopesa bango likolo ko bana kokitisa biloko. Ekitisi babandi kolokota. Man. O céu vai mandar coisas. Likolo. O céu. Eu mando kopesa. Vai dar. Eu pesa mutu te. Je donnerai les cailloux blancs, libanga ya pembe. Eu darei a pedra branca. Yesu. Deus. Lokola Seigneur. Como Senhor. Soki osangani na nzambe. Se tu se apegares com Deus. Yesu akozala Seigneur na yo. O Senhor. Akozala Sauveur na yo. Akopesa yo ye. Akozala Emmanuel. Ele vai pegar o Emmanuel. Tambolaka na butu, tambolaka na moyo. Antes de dia. Okozala na ye. Tu estarás com ele. Ozala na ye. Estarás com ele. Est-ce que vous olanda? Na kopesa likolo yo bana kokitisa nyonso oza nango besoin. O céu vai ba vainqueur, ba pesa ka molongi. Os vencedores só se dá os makamero kwisa yo ezali. Me olonga kaka. Ba fingi alobi eza problème te baza bana mi, que problème eza wapi? Não é problema, são crianças, ofenderam, não tem problema. Olê que olongi. Você vai passar e vai vencer. Likolo yo bana kokitisa man. Céu. O sale forte, hein? Vai derramar a mana. Ba opesa yo caillou blanc, Yesu ana. Vão te dar uma pedra branca, que é Jesus. Et sur les cailloux, e nessas pedras, il est écrit les noms nouveaux. Está escrito um novo nome. Kombo na yo ana ifo. O seu nome. Kombo ya sika. Um novo nome. Oyo bakopesa yo. Les noms nouveaux que personne ne connaît. Opesa kombo ya sika. Kombo wana ezala likolo ya libanga. Ifo zala na libanga. Soki libanga ezate kombo wana ekoma makana libanga. Mutu moko te ayebi yango. Si ce n'est celui qui le reçoit. Tokobeta maboko. Talatina ya kolonga. Pourquoi il faut longa kaka? Por que você deve vencer? Diable babamba ye na sena moya. Foi precipitado. Yesu alobi royaume oyo eza ya ngai te. Não é meu. Ela kisi biso yo tozolite. Nós estamos aqui a lutar. Eloko oyo ezolelisa yo. O que te faz chorar? Oza obligé kolite kolonga yango. És obrigado de lutar e vencer. Obana kolia biloko ezouta likolo. As coisas vindas do céu. Na maboko ya bato te. Não é nas mãos das pessoas. Amém église. Obana kozela maboko ya bato te. Você não vai esperar nas mãos das pessoas. Lokola na portique ya Salomon. Como aí na porta de Salomão. Me dá só. Esperar que mutu nyonso azokota ifa pesa yo. Cada um que entrasse iria te dar alguma coisa. Pierre na Jean. O Pedro e João. Alors, Tarabiso, regarde-nous. Nous n'avons ni or, não temos ouros, ni argent, nem prata. Mais ce que nous avons, mas o que nós temos,
ce que nous avons, o que nós temos, tu les reçois tu vais receber au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Lève-toi et marche. Levanta-te e anda. Yo tango zela maboko epesa. Oya ukuta na Petelo oyebiso nazana eloko te. Com Pedro vai dizer não tenho nada. Ngana presanga kaka Jesus Cristo lo Seigneur peso. Eu só tô a seguir Jesus Cristo como Balobi kombo wana. Este nome. Kaka muto oyo azui yango. Apenas o homem que o recebe. Vainqueur oya. O vencedor que o recebe. Oya longi. O vencedor. Ye muto ayeba kombo. É que tem conhecimento do mesmo nome. Soki te oyeba kombo nini azana ngo. Nini yango esaliye. Isso é o que então que ele fez. Vai te dizer. Un homme qu'on appelle Jésus. Homem chamado Jesus. Yende. Ele. Ele que abre os olhos das pessoas. Tira da cegueira. Até nessas pessoas. Nzambe apambola biso. Oza molongi. Você é vencedor. Ou bien oza moto bambaraka mikolo nyonso. Você é alguém que cai sempre. Opesa mu Congo. Você dá conta. Kangana no miso. Fecha os olhos. Bana ote qualifié. Começa a se qualificar. Soki oza victorieux te. Se você não é vitorioso. Oza mutu ya défaite. Você é alguém de nini ozo comprendre na vie na yo. O que você compreende na sua vida? Ozo longa ou bien okoyaka kaka. Você vence ou tá sempre na derrota. Nzambe yokanga mawa. Deus tem a misericórdia. Nzambe yokanga mawa. Deus tem a misericórdia. Via inquiétude. Essa vida via murmure. Via lamentation. Vida de lamentação. Yango nde koma partilha na ngai. Que tornou a partilha da minha vida. Na ye epai na yo nkolo. Eu vi a ti, Senhor. Na bamba na kaka. Eu caio sempre. Eloko na banda na komisa na suka te. Que eu começo ao princípio nunca. Na zongi epai ya yo Nzambe. Nzamba pambola bino. Que Deus nos abençoe todos. Kaka na kotelema. Sempre em pé. Tozwi ba Bíblia na biso na mukanda na pisome. Pegamos nossas Bíblias. Chapitre 1, verset 1 jusqu'à 6. Batangeli biso na français. Vão ler em francês. Soki muta portugais pa moni atangi. Pisome chapitre 1. Verset quoi? Até 6. Otangi français. Somme 1, verset 1 à 6. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas à compagnie de moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit à sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Il n'en est pas ainsi de méchants. Ils sont comme la paille que le vent dissipe. C'est pourquoi les méchants ne résistent pas au jour du jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Car l'Éternel connaît la voie des justes et la voie des pécheurs mène à la ruine. Parole de l'Éternel. Amen. Esengola moto oyo andimaka toli ya bato ya mabe te, alandaka nzela bato ya masumu te, mpe asanganaka te na bato oyo batiolaka Nzambe. Kasi nde alingaka mibeko ya Yawe mpe akanisaka yango butu moi. Makambo nyonso oyo asalaka alongaka yango. Azali lokola nzete oyo bakona penepene ya mai. Yango ebotaka mbuma na eleko na yango. Pe makasa na yango ekaukaka te. Nzoka nde ezali bongo te pona bato ya mabe. Bango bazali lokola matiti oyo ekendeke na mopepe. Mokolo Yawe akosambisa bato, bango bakolonga te, pardon. Tango akosangisa bato na ye, bango bakozala wana te. Pamba te Yawe
abatelaka bato ya bosembo kasi bato ya mabe te. Balandaka nzela ya liwa. Maloba na Nzambe. Pode ler em português? Bem-aventurado o varão que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes, tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Pois será como árvore plantada junto ao ribeiro de água, a qual dá o seu fruto na estação própria, e cujas folhas não caem, e tudo quanto fizer prosperará. Não são assim os ímpios, mas são como a moinha que o vento espalha. Pelo que os ímpios não subsistirão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos. 6 e o fim. Porque o Senhor conhece o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios perecerão. A palavra do Senhor. Amém. Tovandi na bakri ya jubilé. Sentamos com os filhos. Aleluia! Nzambe na Israel apambola bino. Que Deus de Israel possa abençoar-nos. Nzambe na Abraham, Isaac e Jacob. Deus do Abraão, Isaac e Jacob. Apambola mosali na ye. Que abençoe o seu servo. Papa Sumbula na mama. O pastor Sumbula e a mamã. Oyo ba permettre que ngana telema liboso ya peuple de Dieu. Que permitiram para eu estar aqui em pé. Pona ko transmettre maloba na Nzambe. Transmitir a palavra na après-midi ya lelo. A tarde de hoje. Nzambe na bomoi. Que Deus vivo. Apambola pe basali nyonso. Abençoe todos os servos. Oyo baza présent. Os que estão aqui presentes. Na nzela ya bomoi. Devido à vida, de dia e noite estão presentes. Nzambe na likolo apambola bango. Que Deus do céu abençoe. Nzambe na Israel. Deus de Israel apambola pe bino. Abençoe-vos também. Otiki bandaku na bino. Que deixaram vossas casas. Otiki misala na bino. Deixaram vossos afazeres. Otiki occupation na bino. Deixaram vossas ocupações. Boye liboso na ye. E vocês vieram até a ele. Aza Nzambe malamu. Ele é um Deus bom. Alongola kama ya misu. Ele enxuga as lágrimas. Apesa kakimia. Tem dado a paz. Asala kabolamu na bato nyonso bapusa na kapembeni na ye. Todos que vêm a ele. Assurance ezali epa na Nzambe. Há uma certeza, Deus. Soki opusani pembeni na ye. Se aproximar a ele. Eloko nyonso zali nango posa. Tudo que você desejar. Soki ogangi. Se tu clamar. Ye akoyoka yo. Ele vai ouvir. Pe akopesa solution na problème na yo. Solução no seu problema. Amen. Amém. Toza na thème na biso ya ne. Temos o tema do ano. To ezali la gloire de Dieu. Que é a glória de Deus. La gloire de Dieu ezali attachement au pied de Jésus. É se apegando nos pés do Cristo. Je crois etikali plus ou moins 3 mois et demi pour année ci. Uns 3 ou alguma coisa parecida para o ano terminar. Ezana bandeko yo Nzambe a visiter bomo ina bango. Irmãos que Deus visitou na sua vida. Nzamba sali bango bolamu. Deus fez-lhe graça. Bazo kaze ya solo ya gloire a Nzambe. Já estão a sentir a glória de Deus. Nzamba visiter mabota na bango. Deus visitou as suas famílias. Pe a visiter misala na bango. O mesmo visitou seus afazeres. Assurance eza epa na Nzambe. Há uma certeza a Deus. Lokola nena no esili te. Como o ano ainda não terminou. Nzamba kosala yo bolamu. Deus te fará graça. Aleluia. Kozala na komitungisa mate. Não te preocupes tanto. Poete Nzambe oyo koluka. Porque Deus em que tu procuras. Aza Nzambe asalaka. Ele é Deus que opera. Lokola bengi yo lelo. Como ele te chamou hoje. Aza ne loko moko alinga sala kati na bomoi na yo. Fazer na sua vida. Poete bato nyonso Nzamba benga. Todos que Deus já chamou. Asala bango bolamu. Deus já te concebeu a graça. Amen. Amen. Tozana temo tozo parler na moi oyo ya jubilé. Temos um tema que estamos a partilhar deste percurso do júbilo. Tozo parler sur les relations. Nós falamos sobre as relações. Bandeko oyo bazo yoka na ba os que estão a acompanhar message.
pelas mensagens. Bazozwa ba message nyonso. Estão a receber todas as mensagens. Ndenge nini mutu akoki kotambola na Nzambe. O homem deve caminhar com Cristo. Batona bazana ba relation ebele. A pessoa que tem muitas relações. Oyo ezotosa Nzambe te. As relações que não obedecem ao Senhor. Bazana ba difficulté, bazana ba problème. Dificuldades, que tem problemas. Mikakatanoeza kolanda bango. Que há preocupações perseguindo. Me ba oyo bazui relation na bango lokola Nzambe. Pegando as suas relações como Deus. Nzambe azosala bango bolamu. O Senhor está a fazer graça. Nzambe azosunga mabota na bango. Deus está a ajudar as suas famílias. Nzambe azosunga pe misala na bango. Mesmo está a ajudar os seus a fazer. Relation malamu ya mutu kosala. Uma boa relação do homem que deve ter ou fazer. Ezali Yesu Masiya. É Jesus Cristo. Amen. Soko okangami na Yesu. Se tu se apegares com ele. Omoni nkembo na Nzambe kati na bomoi na yo. Tu verás a glória do Senhor na sua vida. Kati na misala na yo. Dentro dos seus afazeres. Pe kati na libala na yo. E no seu lar. Teme ya mois. O tema do mês. Oyo biso tozolobela na o estali. Nós estamos a falar aqui. La victoire. É a vitória. Amen. Victoire. A vitória. Ezali avantage. É a vantagem. Pour remporter sur les ennemis. A vantagem que nós levamos pelos inimigos. Dans une guerre. Numa guerra. Victoire o Nzambe azopesa. A vitória que Deus nos concede. Na bana na ye. Nos seus filhos. Liboso ya benemi. Perante os inimigos. Soko za na ye longo. Tu tiveres okolonga bitumba. Tu irás vencer a luta. Bitumba nyonso kopusa na pembeni na yo. De luta que virá. Nzambe na yo. O seu Deus. Oyo sambela kabutu moi. Deus em que você ora de dia e de noite. Oyo mataka na montagne mikolo nyonso. Tu procuras no monte todo. Soki ogangi. Se tu clamares, ye akokita. Ele vai descer. Akobikisa yo. Ele vai salvar. Akokangola yo. Vai curar. Pe akopesa bo moi. Também dará vida. Même okufaki. Mesmo assurance ezali. Há uma certeza. Epai na Nzambe. A Deus. Aleluia. Amen. Même okufi. Mesmo morto. Oza na assurance. Tu tens uma certeza. Aza Nzambe malamu. Ele é bom Deus. Directeur na biso alobaka. O nosso diretor tem dito alobi tozokende vers totikali plus ou moins 3 mois ou 4 mois. Falta-nos 3 ou 4 meses. Ba o bazotambola eza lokola repessage tozosala. Os que estão a andar é como se fosse recurso a na fazer. Na kati ya repessage oyo. Dentro desse recurso. Eza na bato oyo baza déjà qualifié. Tem pessoas que já estão qualificadas. Ba oyo baza déjà victorieux. Já são vitoriosos. Ba o nanu baza victorieux que ainda não são. Bazotentar. Estão a tentar. Bazosala nyonso. Estão a fazer tudo possível. Nzambe asala bango bolambo. Deus possa lhes fazer favor. Amen. Assurance ezali. Há uma certeza. Na 3 mois oyo. Em 3 meses. E pa na Nzambe. A Deus. Lobiko ezali pe victoire. A vida e vitória. Temi na biso ya lelo. O tema de hoje. Ezali la défaite. É a derrota. Amen. Défaite. A derrota. Na definition nango. Derrota como definição. Balobi ezali déroute. É uma derrota. To ezali un succès. É insucesso. Mutu oyo azui échec. Alguém que teve derrota. Na kati na bitumba. Dentro de uma guerra. Azui échec. Teve derrota. Na kati na libala. No lar. Azui échec. Teve derrota. Na kati na misala. Dentro dos seus afazeres. Do bisika zotambola. Onde ele anda. Elongo ezate kati na bomoi na ye. Não há vitória, não há sucesso na sua vida. Pona ni bazolobela na o etali. Porque fala défaite. De uma derrota. Poete ezana bato ebele. Porque tem muita gente. Baza kati na bonzambe. Estão dentro da divindade. Me bazotosa tema loba oyo. Não obedecem a palavra. Basali na Nzambe bazali koloba. Os servos estão a transmitir. Amen. Amen. Yango na mukanda na Psaume. Na carta de Salmo. Chapitre 1. Capítulo 1, verset 1 tina 6. Verso 1 a 6. Bazolobela na oetali batomi bale. Estão a falar sobre 2 pessoas. 2 personnes. Fala-se de 2 pessoas. Ezana mutu oyo. Tem uma pessoa azoyoka maloba na Nzambe mikolo nyonso. Tem ouvido a palavra do Senhor todos os santos dias. Ndenge toyaka lendi. Da mesma maneira que eza lendi aba sterile. A segunda-feira de estéril. Dimanche ozali na église. Domingo estás sempre na igreja. Mercredi oke prière. Quarta-feira ya ba mama. Tu estás no culto das mamães. Vendredi ozongi awa. Sexta-feira tu voltas aqui. Ozofuta transport. Tu pegas o táxi. Mbongo peut-être falo pesa basomba biloko kolia. Para se alimentar. Ezana batu mususu. Tem certas pessoas. Neti bandeko na biso. Como nossos irmãos. Bavandaka na zangu. E vivem no zango. Ozomona poa koma wana montagne. Tu vês para chegar aqui no monte. Eza difficile. É muito difícil. Só que Holandie. Se tu
acompanhar, comprendre ya solo, tu vais compreender na verdade. Ndeko ya sufraka. Esse irmão sofre. Amen. Ezala bandeko ebele. Tem muitos irmãos. Biso bato habita kuna. Nós lá no Bita. Bata mondial. Pessoa do mundial. Ezala bato mususu ba mataka na Mwanangambe. Tem pessoas que sobem no Mwanangambe. Po aya na kati na montagne. Chegar até aqui ao monte. Po aya ko sambela. Para vir orar. Aluka nzambe. Procurar a Deus. Po ete nzamba sale bolam. Para que Deus possa fazer-lhe essa graça. Metango azopusana. Mas quando ele se aproxima. Bible lobi ezala mutu oyo. Até dizer tem este homem. Azovanda mikolo nyonso. Senta todos os dias. Tango apusani. Quando aproxima-se, ayoki oyo bazoloba, viu o que está a transmitir, atosi yango, vai obedecer, Zamba fongoli vina ye. Deus vai abrir a sua vida, Zamba pamboli, Deus vai abençoar, Zamba changer vina ye. Deus vai mudar a sua história. Problema azalaki na yango, o problema que ele teve, avi solution. Ele terá solução. Poete azotosa maloba na Nzambe. Está ouvir a palavra de Deus, obedecer. Amen. Na kati ya texte oyo, dentro do texto, balobi ete moto oyo azali kotosa maloba na Nzambe. Que tiver a obedecer a palavra de Deus. Yende amona kaloboko na Nzambe. Ele que tem vivido a mão de Deus. Tango nyonso tu azali kotambola. Cada vez mais que ele tiver a andar, a caminhar. Balobi ere l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants. Bem-aventurado o homem que não anda segundo os conselhos dos ímpios. Qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs. Que não para pela voz dos pecadores. Le même mouton azofuta transport na ye. A mesma pessoa que tiver a pagar a sua passagem. Le même mouton azotoka. A mesma pessoa que está a transpirar. Po ete apusa na pembeni na Nzambe. Para se aproximar a Deus. Na montagne. No monte. Mais omona ye. Mas tu vais ver. Aza ensemble. Essa pessoa está sempre. E pa ba méchant bazali. Está sempre com os ímpios. Azali ensemble. Está sempre. Bisika bato bazoloba mabe basali na Nzambe. As pessoas falam mal a respeito dos servos. Azali mabe. Azali bisika nyonso. Ele está em todos os locais. Bisika oyo. Onde bandumba bazali. Onde a prostituta. Ye azana bango ensemble. Está sempre pronto. Está sempre presente. Amen. E tango nyonso tu. E cada vez mais. Ye abana kopusana na o esika. Que ele vai se aproximar neste local. Même azo sambela. Mesmo orando. Même aye dimanche. Mesmo indo nas congregações nos domingos. Même aza lundi. Mesmo segunda-feira. Eza passe mingi po ete amona gloire na Nzambe kati na bomo ina. Ver a glória do Senhor na sua vida. C'est pour cela ba ebele bazotuna. Muitos perguntam. Ngana umeli mingi na kati na montagne. Eu estou aqui há bom tempo. Nazobondela mingi. Eu oro bastante. Batielanga maboko. Ele consagrando. Mafuta na melaka. Azeite eu tenho bebido. Mais changement exate kati na bomo ina nga pona nini? Na minha vida por quê? Réponse est claire. A resposta é clara. Se tu não tiveres andar com os ímpios, que a graça do Senhor esteja contigo. Amen. Amen. Balobi et qui ne s'arrête pas accompagné de mon cœur. De ser acompanhado pelo seu coração. Soki ozali kovanda te. Se tu qui ne s'arrête pas que não pare accompagné de mon cœur. Que não pare no meio das pessoas, dos zombadores. Soki ovanda kate. Se tu não permaneces. Bisika batu oyo bazali ko zanga kotosa Nzambe. Que não obedecem a Deus. Gloire na Nzambe za partage na. Que a glória do Senhor é a sua partilha. Amen. Amen. Gloire na Nzambe za partage na. A glória do Senhor é a sua partilha. Miracle na Nzambe. Milagre do Senhor. Okomona yango bisika uzotambola. Tu viverás onde andarás. Bisika nyonso tu yozo nyata. Cada passo que tu deres. A bondade do Senhor será a partir da sua vida. Balobi lisusu, mais qui ne se trouve pas plaisir dans la loi de l'Éternel. Qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel. Que não encontre o prazer na lei de Deus. Et qui n'en médite jour et nuit. Que medite de dia e noite. Moto oyo. Esta pessoa. Yende azali kotosa maloba na Nzambe. É que está a obedecer a palavra de Deus. Maloba na Nzambe. A palavra do Senhor. Ezali plaisir ya vida ye. É o prazer da sua vida. Tango nyonso. A cada vez mais. Azali ko medite yango. Ele tiver a meditar. Mikolo nyonso. Todos os santos dias. Tongo poko azali ko medite. Dia e noite tiver a meditar. Butu azali ko medite. A noite vai meditando. Yende akomona gloire na Nzambe. Quem viverá a glória de Deus. Kati na bomo ina ye. Dentro da sua vida. Malobi a vantagem ya mutoyo. A vantagem dessa pessoa. Oazotosa maloba na Nzambe. Que obedecer a palavra de Deus. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau. A uma árvore
ao redor do mar. Amen. Amém. Azali lokola nzete oyo ezali planté pembeni na mai. Comparado a uma árvore lá ao redor da água. Ye azali kotosa maloba na Nzambe. Ele está a obedecer a palavra de Deus. Yende gloire na Nzambe eza partage na ye. A glória do Senhor é a sua partilha. Victoire na Nzambe. A vitória de Deus ezali partage na ye. é a sua partilha. Bible lobi na biso na 5. A Bíblia está a dizer-nos no 5. C'est pourquoi les méchants Por isso os ímpios ne résistent pas au jour du jugement. No dia do julgamento. Ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Nem os pecadores na assembleia dos justos. Car l'Éternel connaît la voix des justes. Deus conhece a voz dos justos. Et la voix des pécheurs. E a voz dos ímpios. Même à la ruine. Mesmo que leva na ruína. Amen. Amém. Batumi bale. Duas pessoas. Outra tem obedecido a palavra de Victoire Deus. A vitória do Senhor é a partilha da sua vida. Mas quem não tiver a obedecer a palavra, a derrotas, é a partilha total da sua vida. Tu não podes perguntar ao pastor qual é o motivo da minha vida que não vai em frente. Porque tu és consciente da sua vida. Tu és consciente como é que tu tens conduzido a tua vida. Como é que tu falas. Tu és consciente dentro da sua casa. Como é que tu partilhas com seu esposo, com sua esposa. Dificuldade tu sabes. Amen. Donc, tu és consciente que victoire na Nzambe que a vitória de Deus é a minha partilha. Se não tiveres a andar com Cristo, tu sabes que eu estou a andar com uma derrota. A derrota é a partilha do meu lado. Eu dentro da minha casa, eu sou portador de derrota da minha família. E cada vez mais que tu tiveres a andar, tu não podes perguntar a outro irmão. Porque tu és consciente do que está acontecendo na sua vida. Amen. E dentro da Bíblia, tem muitos irmãos que tiveram derrota. Os que andaram segundo os conselhos dos ímpios. Os que andaram que não obedeciam Cristo. Na primeira dos Reis, capítulo 18, verset 1 verso 1 até por aí. Histoire. Tu verás a história do irmão Acabe, que era um rei. Mas ele fez uma relação bato babandai kotosa Nzambe te. Pessoas que não obedeciam Cristo. Tango asali relation na bango. Quando ele fez essa relação, Bible lobi avec 450 prophètes. 450 profetas. Échec ezalaki liboso na ye. Havia muita derrota. Défaite ezalaki kati na bomoi na ye. Havia derrota na sua vida. Succès ezalaki te liboso na ye. Havia sucesso na sua vida. Bible lobi ezakaka na moto moko. A Bíblia diz havia apenas uma pessoa. Na kombo ya Eli. Com o nome de Elias. Ye azalaki na relation na Nzambe. Ele teve uma relação com Deus. Lokola azalaki na relation na Nzambe. Ele teve a relação com Deus. Alakisaki bato oyo. Ele mostrou esses homens. Kenga nazala Nzambe na bomoi. Tem um Deus vivo. Lokola nazala Nzambe na bomoi. Se eu tiver um Deus vivo. Lelo bozomona Nzambe na ngai. Vocês verão o meu Deus. Amen. Amen. Soko otambola na Nzambe. Se tu tiveres a caminhar com Cristo. Grâce na Nzambe. Que a graça do Senhor é a partilha que seja mas se tu não tiver andado com Cristo, defeito, a derrota será a partilha da sua vida. Defeito, a derrota dentro do lar, musala na yo dentro dos seus afazeres bisika nyonso yo zotambola e a cada passo que tu deres robana kotuna bisika nyonso perguntar sempre em qual nini dificuldade kati na bomo inanga na minha vida ezana bele ba chanja ka église muitos que têm trocado as igrejas aolongwa na église ou aquela église mususu vai numa outra igreja foi ter defeite derrota perseguindo yemo kwa za consciente ele próprio não é consciente na o ye asalaka do que ele faz na ndenga zotambola da maneira que ele anda. Mas se tu fores consciente, tu sabes,
esta coisa é mal. Eu tenho que deixar. Se eu deixar, eu verei a glória de Deus. Automaticamente, Deus te fará graça. A sua vida vai mudar. Amen. Avant que tu ailles à l'église, antes de tu chegar à igreja, se tu bem sabes, isso é isso que tem me levado à derrota, com que haja barulho em minha casa. Se tu abandonares, olha, o pastor nem vai te perguntar. Tu nem virás à igreja. Automaticamente tu verás a mudança na sua vida. A glória do Senhor vai descer. Tu virás neste local para testemunhar a bondade do Senhor dentro da sua vida. Amen. Muitos e muitos têm derrota porque tem muitas relações. As más relações. Facebook está presente. Tu vais ver no local X. Aqui vai lhe ver no monte. Tu vai lhe ver numa banda. As coisas que ele tem feito, se tu veres, vai dizer a verdade. Esse não é filho do monte. Aleluia. Etikali 3 mois. Falta-nos apenas 3 meses. Nós temos que viver a mão de Deus dentro das nossas vidas. Se nós obedecermos a palavra de Deus, nós colocarmos em prática a mão de Deus, será a nossa partilha. Que Deus vivo vai ajudar-nos e dará paz dentro dos nossos corações. Na carta de Deuteronômio, chapitre 4, verset 7 et 8. Aqui neste local, Moïse a exhorté le peuple de Dieu ensinava o povo de Deus a ce qui concerne la marche. No que tinha a ver com o andamento. Como alguém pode ver a glória do Senhor se tiver andado com Cristo. A obedecer a lei do Cristo. Se tu tiveres a obedecer as leis de Deus, Deus de Israel, Ele vai ajudar-te. Vai ajudar-te perante todos os problemas. Amen. Mas se não tiveres a obedecer a palavra de Deus, haverá dificuldades. A dificuldade será a partilha da sua vida dentro do lar e dentro dos seus afazeres. Por isso estamos a pregar sobre a derrota. Por que a minha vida não vai em frente? O lar, os problemas, muitas dificuldades dentro dos meus afazeres. Tu próprio tens que rever a sua vida. Tu obedeces a Deus ou não? Se tu tiveres a obedecer às leis do Senhor, a graça do Senhor será a partilha da sua vida. Tu serás testemunho de outras pessoas. Mesmo simples se aproximarem-se de ti, Deus de Israel, Ele vai poder ajudar, Ele vai pelejar perante os seus problemas. Amen. Amen. Aleluia. Amen. Na Josué chapitre 4, 7. Josué chapitre 7. Verset 1 verso 1 até por ali. Está a mostrar-nos a derrota. A derrota que o povo israelita teve perante aos irmãos de Ai. Quando Deus o permitiu para receberem a cidade, Deus vivo ungiu Josué, dele a força, dele o poder para vencer todo tipo de luta. O Josué mandou, delegou as pessoas para espiar. A Bíblia diz, tem um irmão com o nome de Can.
Ele tirou o que era interdito. Amen. Amen. Ce que os otambola na oeza interdit. Andar com o que é interdito. Katina bomo inayo. Dentro da sua vida. Quel que soit o problema. Não importa os problemas. Quel que soit a dificuldade. Não importa a dificuldade. O mona tango nyonso. Tu verás cada vez mais. O zalakara mutu lokola mutaliboma. Será sempre alguém. Parece louco. Pode interdire porque bomo inayo. Interdito na sua vida. Amen. Amen. Bíblia lobi na biso. A Bíblia diz. Ngeko oya azwa interdit. Esse irmão pegou interdito. E loko ba pekisa. O que é proibido. Po Josué loba ki motote asimbe loko. Que ninguém pegue nada. Bisiko bozo kende. Onde vocês vão? Ye azwa. Ele pegou a bomba yango. E guardou. E quando ele guardou, muitos morreram na luta. Muitos morreram na luta. Por causa de uma só pessoa. Amen. Amém. Vê como é que a derrota penetra na sua vida. Vê como a derrota penetra no seu lar. Você é consciente. Você é consciente. Das derrotas da sua vida. O que tem a ver com interdito. O que vive em ti. En tant que mutu azotosa maloba na Nzambe. Comparando com uma pessoa que ouve sempre a palavra de Deus. Tem outras coisas que tu não podes fazer. Tu sabes muito bem. Se eu tenho uma relação com essas pessoas, a minha vida será uma vida feliz. Se eu tiver relação com esta família, eu vou sofrer. Essa amiga que me leva no mau caminho, tu bem sabe. És filho do monte. Lundi oza na montagne, segunda estás no monte, mercredi oza na montagne, quarta-feira estás no monte, vendredi oza na montagne, sexta estás no monte. Mais ozotambola kaka na ndeko wana. Andas sempre com aquela pessoa. Aza interdit. Eu interdito. Jamais okoki komona gloire na Nzambe. Jamais verás a glória do Senhor. Kati na bomoi na yo. Dentro da sua vida. Soko zali kosala mabe. Se tu tiveres a praticar vous o mal, êtes obligés. Vocês são obrigados. Ya ko simplifier banzela nyonso. Simplificar todos os caminhos. Ben interdit nyonso. Todos interditos. Oui, koki ko empêcher yo. Pode proibir-te. Omona gloire na Nzambe. Não ver ou viver a glória do Senhor. Oye bien interdit eza kati na bomoi na. Tu sabes o interdito que vive em ti. Oye bien interdit oyo ozo partager na mikolo nyonso. O interdito que tu partilhas cada dia que passa. Soko oza na interdit. Se tu tiveres um interdito, vous êtes obligés a kolongola yango. Vocês são obrigados em deixar. Oui, na nzela interdit eza kati na bomoi na yo. Através desse interdito que habita em ti. Yango ezosala division. É que faz com que haja a divisão. Entre yo na mobali. Entre tu e o seu esposo. Ezokotisa mésentente. Isso vai faz entrar os entendimentos. Ezokotisa ba complication. Faz penetrar as complicações. Na kati na libala na yo. Dentro do seu lar. Amen. Amen. Tangu nakendaki Kisasa. Quando eu fui para o Kinshasa, teve um irmão que consumia muito. Eu me aproximei até ele. Eu disse a ele, eu disse, essa bebida você consome todo dia. É que está a causar desentendimento na sua casa. Disse, não, pastor, você está meio demais. Você está meio demais. Mesmo um copo de vinho, já não posso beber. Quanto dentro daquela casa, problema e dificuldade. Ela e o marido na paz. Mas depois de 2 dias, ele dormiu. Ele viu de noite. Mostrando 2 tipos de bebida alcoólica. Mostrando-lhe Skol grande. E mostrando-lhe também a Fanta bonita. Skol oyo. Estava lhe dizer, estava o Skol. É que está causar desentendimento no teu lar. Mas essa Fanta, se tiveres a beber todos os dias, tu terás a paz dentro do seu lar. Ele despertou-se no sono. A partir daquela data, tomou a decisão. A partir de hoje, eu não vou pegar o Skol. Quando me viu, disse, pai,
Vraiment makambo lobaka eza solo. É verdade o que você me disse. Namoni na butu. Eu vi na noite. Ezana bato ebele. Tem muita gente. Bazolinga ba prophétiser pour na bango. Profetizar para ele. Mais yo oza conscient. Mas tu és consciente. Na makambo yo ozo sala. Que você faz. Interdit eza kati na vie na yo. Que habita em ti. Olingi kotika ngo te. Tu não queres abandonar. Olingi pasteur aloba. Tu queres que o pastor diga. Olingi prophète aloba. Tu queres que o profeta possa profetizar. Olingi mona na butu. Tu queres ver na noite. Si mozo a décision. Para depois teres a decisão. Moma yango yo. Aqui é a hora. Etikali 3 mois. Falta-nos 3 meses. Soko kolongola ba interdit nyonso. Tirar, evacuar todos os interditos. Nzambe na Israel. Deus de Israel. Aosalo bolamu. Ele te fará graça. Alléluia. Amen. Soko longoli interdit. Se tu tirares os interditos, o que tem que complicar a sua vida, Deus vai te ajudar. Amen. Deus te dará a mão. Tu verás a mudança na sua vida. Quando eu fui para Kinshasa, c'était ma volonté. Foi a minha vontade. Foi o meu desejo. Un jour, certo dia, era para eu chegar até o Kinshasa, para ir visitar os meus pais. Eu não tive essas capacidades de penetrar até chegar ao Kinshasa. Eu tinha o dinheiro. Mas Deus é que privava os meus pés para não chegar até o Kinshasa. Aleluia. Tem muita gente. Não pelo mão. Deus é que está a proibir-te. Onde é o interdito. Se tu te pisares diretamente, é toda a sua família. Vocês ficam lá. Amen. Quando eu vi meu telefone a chamar, Papa Kufi, o pai faleceu. Eu fiquei em pânico. Como irei? Plus de 20 ans. Mais de 20 anos. Que eu não vejo meu pai. Que eu não vejo a minha mãe. A minha irmã disse-me: nós temos que sair junto. Amen. Ensemble. Nós temos que sair junto. Tu não podes ficar. Se tu ficares, nós o caminho é mau. Nós temos que te levar. Eu me esqueci. Aquele local é interdito. Se eu pisar, eu estarei lá para sempre. Eu quem sair como Elias para eu salvar a minha família. Lá a família ligava. Ofereceram-me os valores. Eu fui até lá. Onde eu fui, eu me encontrei com muitos problemas. Eu me encontrei com muitas dificuldades que necessitava até que eu não voltar. Se não fosse Deus dos feridos, se não fosse vossas orações, se calhar eu estaria lá. Amen. Agora. Vê como que as pessoas adquirem as derrotas por falta de ouvir. Tu tens ouvido todos os dias não pregar-te boa nova. Tu conheces a lei que isso não é bom. Se eu pisar neste lugar, eu ficar com essa pessoa, eu comer com essas pessoas, eu dormir com essas pessoas, efetivamente a minha vida vai se transformar em mal. Amen. Quando eu fui, a primeira coisa que eu presenciei é um acidente. As pessoas foram lá me visitar, todos lá no óbito. A minha cunhada. A minha cunhada, ela vinha até me visitar. Disse: pastor, primeira vez de eu te ver. Eu só isso dizer, pastor, você mantém a nossa irmã. Eu quero te ver. Eu estou bastante feliz. Quando nós ficamos em poucos minutos, eu me desloquei um pouco. A cunhada desmaiou.
Começou a tirar espuma na boca. Fulufulu na zolo. Espuma nas narinas. Koto tozoze l'enterrement papa lobby. Ali nós esperávamos o enterramento do pai, o funeral do pai no dia seguinte. Awa mutazo lala zo kende. Aqui a pessoa está morrendo. Mutakangami. A pessoa desmaiou. Elongue changé. O rosto transformou-se. Ngana zo solo la kuna. Eu conversava do outro lado. Babenga pasteur. Ligaram-me, pastor. Tala belle-sœur na yo akwe. Olha, a tua cunhada caiu. Bisika na zalaki na kimi mbangu. Quando estava eu saía correr. Bisika wana pasteur kangai. Pastor era só eu fui o único pastor do local. Na bandiko bondela. Comecei a interceder. Nzambe na ngai. Comecei a interceder. Nzambe na ngai. Kotika ngai te. Nzambe na ngai. Comecei a interceder. Tangu nazo ganga. Assim que eu clamava. Fulufulu eleki susu koleka. A espuma aumentou ainda mais. Amen. Kaka tangu na ganga ki Nzambe asumbula. Quando eu clamei desde o Sumbula, kotika ngai te. Não me abandone. Tangu na gangi bongo. Quando eu clamei assim, ndeko nanga mwasi, a minha cunhada akoti na ndaku, entrou dentro de casa. Azwa mbongo para amema belle-sœur no hospital. A minha irmã entrou em casa, pegou dinheiro para levar a cunhada no hospital. Batu nyonso bazalaki ba se disparaître. Todos que estavam lá presentes desapareceram. Eu fiquei com a cunhada na mão. Eu limpava a espuma. A espuma acabava. Assim eles a saírem. Pastor, vamos levantá-la e levar ao hospital. Eu disse, não, deixa lá mesmo aí. A bouger. Deixa porque ela mexeu. Todos ficaram aí. Vê como é que a pessoa adquire ensemble. Quando você está no meio, não obedecem à voz do Senhor. Quando você não obedece à voz do Senhor, você se deparar com uma situação, não vai conseguir se defender. Amen. No meio do óbito, todos clamaram, gritaram. Pastor Nzambe na yo. Pastor, o teu Deus é um Deus vivo. Bisika nazalaki. Onde eu estive, malili ekoti ngai. Eu fiquei a tremer. Nalobi na matanga papa. Eu disse até o óbito na matanga ya belle-sœur. É o óbito da naligaki na bandela ndenge nini. Onde eu ia começar? Com informer bato. Informar as pessoas. Como tu a bonne santé. Porque a pessoa vem mesmo com uma boa Après saúde. Quelques minutes a changé. Depois de alguns minutos transformou-se. Tala ba vie na biso. Vê nossas vidas. Ndenge za ya pasi. Uma vida difícil. Pona manque ya koyoka Nzambe. Por falta de ouvir Pe kotambola libanda ya mibeko na Nzambe. E andar fora das leis do mesmo. Na livre ya 1 Samuel chapitre 18. 1 Samuel. 1 Samuel chapitre 18. Sokotangi mobimba na yango. Se tu leres ele por completo, omona bitumba ya David. Tu vais ver as lutas do Davi na Goliath. E Goliath. Bile lobi Nzamba salaki bango bolam. O Senhor fez-lhe graça. Nzamba visita David. O Senhor visitou Davi. O Davi aboma Goliath. Ele matou Goliath. Mais na kati na bitumba wana, dentro dessa luta, Saul aboma kaka 1000 personnes. Saul apenas matou 1000 pessoas. De fait kota kati na Saul. Houve derrota na vida do Saul. Poete Saul, porque ele azangaki kotosa Nzambe. Não obedecia a Deus. Manque ya obediência ya maloba na Nzambe. Obediência da palavra de Deus. Oza kaka na échec. Você estará sempre na jamais komona gloire na Nzambe. Verás a glória de Deus. Kati na bomo ina yo. Sua vida. Bible lobi David. A Bíblia diz o Davi atelemaki. Levantou-se. Alongaki. E ele venceu. David. O Davi. Pe bato nyonso. E outras batombo wana ki balobi ya solo. Só levantaram e acreditaram, clamaram. Nzambe ya David. Deus de Davi. Azali Nzambe ya bomo. É Deus vivo. David a tué 10 personnes. O Davi. 10 000. O Davi matou 10 000. Et Saul a tué 1000. Saul matou 1000. Amen. Tangu Saul azui eloko wana. Quando Saul tirou isso, Bible lobi motema ya Saul é changé. O coração dele transformou. Pona nini motema ya Saul é changé aqui? Por que o coração dele? Pona nini Saul abomaki 1000? Por que ele matou 1000 pessoas? Porque azalaki kotambola na échec. É porque ele andava acompanhado com a sua derrota. Amen. Amém. Aboyaki kotosa maloba na Nzambe. Negou obedecer a palavra de Deus. Mutoyo azotosa maloba na Nzambe te. A pessoa que não obedece na palavra de Deus. Epa na ye échec ezalaka.
há sempre derrota Koki na sua jamais vida. komona gloire na Nzambe. Jamais verás a glória de Deus Na kati na bitumba na yo. nas suas lutas. Mais David est un enfant. Mas Davi, filho, Revêtu na grâce na Nzambe. Revestido de graça Il de a Deus. tué 10 000. Matou 10 000. Bana basi nyonso tu batelemi. Todas as mulheres levantaram. Koganga ya solo. Clamando na verdade. David a tué 10 000. Davi matou 10 000. Bile lobi bato nyonso babandaki koganga. Todo mundo gritava, clamava. Kosepela na kati na mboka. Bem feliz na cidade. Na miracle oyo. Este tipo de milagre. Nzambe operaki na bomoi. Deus operou Ya David. na vida do David. Victoire A vitória égale vaincre. É igual vencer. Só que os otosa maloba na Se tu Nzambe. tiveres a obedecer a palavra de Deus, Okomona loboko na tu Nzambe. verás a mão de Deus Kati na vi na yo. na sua vida. Só que ozotambola na mibeko na Nzambe. Ver andar também na lei de Bisika Deus, nyonso. onde a cada passo que tu des, Yo kotambola. onde estiveres, Loboko na Nzambe. a mão de Deus Ekozala partage na yo. será a partilha da sua vida. Bile lobi na mukanda na 1 A Bíblia Samuel. diz na carta de 1 Samuel, Chapitre 1 verset 1. capítulo 1, verso 1, Wana Nzambe na bombe wana Ana. Ana, Azali konetola Nzambe. ele glorificava o Senhor Na bolamu Nzambe asala kati na pelos bomoi na ye. bem feito na sua vida. Ana bana kotosa Nzambe. Ana obedecia a Deus, Amonaki gloire na Nzambe. viu a glória do Senhor Kati na bomoi na ye. na sua vida. Victoire na A Nzambe. vitória de Deus Ezalaki partage na ye. era a partilha da sua Victoire vida. na Nzambe. A vitória de Deus Ezalaki kati na libala na ye. estava no seu lar. Amen. Amém. Pona nini biso tozotambola na defete? Por que nós andamos acompanhados com as nossas derrotas? Po tozosimba interdit. Porque nós tocamos interditos. Interdit eza kati na bomoi na biso. Interditos nas nossas vidas. Kati na mabala na biso. Dentro dos lares. Kati na misala na biso. Dentro dos nossos afazeres. Bisika tozotambola. Onde nós andamos. Yo moko oza Tu conscient. és consciente. Oyebi eloko Tu ozosala. sabe o que fazes. Oyebi maloba na yo. Tu sabe das suas Oyebi palavras. makanisi na yo. Tu sabe dos teus Oyebi pensamentos. bizaleli na yo. Tu sabe o teu comportamento. Oyebi ke o teu mutu ser. oyo. Tu sabes que essa pessoa, Soki naza na ye se ensemble. eu tiver com ele, Vi na ngai ekobeba. a minha vida vai estragar. Mais oza kaka ensemble na ye. Mas sempre juntos. Soki oza na ye. Se tiveres com ele, Échec ekozala kati na bomoi na yo. terá sempre derrota na Jamais sua vida. okotikala komona gloire Jamais verás a glória kati na bomoi na na yo. sua vida. Victoire na Nzambe. A vitória de Ezala Deus mosika bomoi na yo. será distante. Mais soki ozwi da sua décision vida. Mas se tomares uma decisão ya kolongola bainterdit de nyonso tirar todos os interditos oyo eza kati na bomoi na yo, que está em ti, oyebi eloko oyo tu sabes que eza essa mabe coisa é má. sengeli na ngai natika. Eu tenho que deixar Eloko oyo essa coisa. paster aboya O pastor negou. sengeli na ngai nalongola Eu yango. tenho que o tirar. Eloko oyo Essa coisa baza koinsiste está insistindo na église, na igreja, na montagne, no monte. natika yango. Eu tenho que abandonar. Soki natiki yango Se eu largar, nakosepela na vi na ngai. eu serei feliz na minha vida. Meme etikali 2 jours Mesmo faltando 2 dias, nzambe akosala bolamu. Deus te fará graça. Meme etikali 1 semaine Mesmo uma semana, nzambe akosala bolamu. volte, Deus Meme te fará etikali graça. 1 mois Mesmo restando um mês, nzambe akosembola loboko na ye Deus vai estender a sua mão poderosa kati na bomoi na yo, na sua vida. ndenge asala kati na Ana, Como fez a Ana, asala kati na David. fez na vida do Davi. Soki olingi omona loboko na Se nzambe tu queres viver a mão de Deus, longola bainterdit nyonso tira todos os interditos oyo eza liboso ya bomoi na yo, que é perante, está na sua vida, oyo eza na kati na ndako na yo, está dentro da sua residência. longola yango Retire. okomona nkembo na Tu nzambe verás a glória de Deus kati na bomoi na yo dentro da sua mpe vida kati na misala na yo. e nos seus afazeres. Nzambe na Israel apambola bino. Deus de Israel